Muito boa noite a todos. É um prazer ter todos vocês aqui. Sejam muito bem-vindos a essa que vai ser a nossa primeira mesa, a mesa de abertura da nossa edição da Semana Remota de Ensino de História. Nós estamos muito felizes que vocês todos estejam aqui conosco, principalmente levando em conta o tempo que a gente está enfrentando. E para isso, eu vou apresentar um pouquinho para vocês como que vai funcionar a nossa semana de remota de ensino de história e quais são os nossos objetivos com ela. Todos nós sabemos que o Brasil tem passado desde o começo de 2020 por uma crise sanitária e política, fruto não somente, mas agravada da pandemia do coronavírus. Diante do papel que a Semana de Ensino de História da Unicamp tem assumido desde sua criação, seria leviano que nós não nos fizéssemos presentes nesse momento tão emblemático. Para o ensino da história. Nesse sentido, a comissão organizadora da CERRIS decidiu pela mudança do nome e da estrutura do evento. Pensado como um evento online, a Semana Remota de Ensino de História não é e nem almeja ser uma quarta edição da CERRIS. Essa depende da presencialidade, tanto para os ouvintes como dos convidados e de toda a equipe que organiza e colabora com o evento. O espaço físico das universidades públicas, como a Unicamp, é um direito garantido constitucionalmente e, portanto, não é questionável. O intuito com o qual a semana surgiu se mantém sempre vivo, mas a possibilidade de aglomeração só acontecerá quando for seguro para todos. Dessa forma, preocupados com as problemáticas geradas pelo ensino de história, pela situação de isolamento social, a Semana Remota de Ensino de História trará durante os dias 19, hoje, dia 21 e dia 23 de outubro, mesas transmitidas ao vivo sobre a saúde mental e física das professoras durante o isolamento, a regulamentação da profissão de historiadora, a Lei 10.639/03 e a educação antirracista, bem como os impactos do ensino remoto nas estudantes e professoras da rede pública. Além disso, nas semanas que precedem o evento, nós realizamos diversas oficinas que debateram o ensino remoto da história e outros temas que vocês puderam participar. Novamente, eu reitero, nós estamos muito felizes de tê-los aqui nessa segunda-feira à noite, tendo em conta toda a situação que nós estamos enfrentando nesse mundo. Eu sou a Amanda, eu sou da comissão organizadora da CERRIS, é um prazer tê-los com a gente. E sem mais delongas, sejam muito bem-vindos a essa edição da Semana Remota de Ensino de História. Passo a palavra para o professor Aldair. Muito obrigado, Amanda. Antes de qualquer coisa, eu gostaria de parabenizar a comissão organizadora por essa programação maravilhosa, que organizou com muito empenho o evento, uma curadoria de representantes, expoentes da área do campo do ensino da história, né? E eu me sinto muito honrado por estar aqui coordenando essa mesa, então agradeço imensamente o convite, me sinto muito lisonjeado. E eu dou, então, as boas-vindas às minhas colegas da UFRJ, Marieta de Moraes Ferreira, e a Ariana Costa, da Universidade Federal do Rio Grande do Norte. É uma satisfação imensa para o Departamento de História da Unicamp, ter a presença de vocês aqui conosco, mesmo virtualmente, né? E essa conexão com outras universidades para debater temas muito relevantes para a área do ensino de história, ela é muito importante para nós, né? Então, o título dessa mesa é A Profissionalização do Ofício de Historiador e Seus Reflexos. A gente está interessado, portanto, em entender não só a lei que instituiu a profissão de historiador, que regulamentou a profissão, mas também o debate, o histórico dessas discussões, até culminar, né, nesse aparato legal. A professora Marieta de Moraes, ela é titular do Instituto de História da UFRJ, possui doutorado em História pela Universidade Federal Fluminense e pós-doutorado pela Escola de Altos Estudos de Ciências Sociais na França e pós-doutorado pela Universidade de São Paulo. Ela atualmente é coordenadora do programa FGV Ensino Médio e é diretora executiva da editora da FGV, né? Então, a gente está muito feliz de ter você aqui conosco, Marieta. E antes de eu te passar a palavra, eu vou dar um pequeno aviso a respeito do certificado, né, de participação no evento, de ter assistido às mesas. É preciso fazer a inscrição para receber o certificado, tá? Então, esse era um aviso que eu queria dar. E agora, com muita satisfação, que eu passo, então, a palavra para a professora Marieta de Moraes. Muito obrigado pela presença, por ter aceito o convite da comissão organizadora. Nós estamos ansiosos para te ouvir.
Bem-vinda. Obrigada, obrigado, professor Altair. É uma satisfação também poder participar dessa semana de história, né? Uma promoção feita pelos alunos do curso de história da Unicamp, e mais do que oportuno, nesse momento, estarmos discutindo, né, a questão da profissionalização do ofício do historiador, né, que é uma discussão bastante longa, né? Essa lei que foi aprovada agora em 2020, né, que institui a profissão do historiador, ela tem um histórico longo, de cerca de 50 anos. O primeiro projeto que pensava, quer dizer, que queria instituir a profissão do historiador, data de 1968. De lá para cá, várias iniciativas foram tomadas pela ANPUL, por diferentes grupos de professores, e sempre o projeto não avançava, né? Sempre haviam restrições, havia restrições, havia críticas, né? E a coisa não caminhava. Um momento que foi importante foi em 2009, quando o senador Paulo Paim desenhou, né, propôs o projeto de lei que criava a profissão do historiador, né? Esse projeto caminhou, foi aprovado no Senado, né, e chegou na Câmara em 2012, que eu tive a oportunidade de então ser testemunha ocular, né, da discussão desse projeto lá. Em 2012, juntamente com a professora Ismênia Martins, da UFF, e com a professora Lucília Neves, na época da UNB, nós fomos à Câmara dos Deputados conversar com vários deputados e a vários gabinetes, no intuito de conseguir que essa lei fosse aprovada, né? Que finalmente a profissão do historiador fosse regulamentada, coisa que criava uma série de dificuldades para nosso campo de trabalho, né? Mas, infelizmente, apesar dos grandes esforços da ANPUL, dos esforços que nós pessoalmente fizemos, não conseguimos encaminhar com isso. Por quê? Por que que naquele momento houve uma resistência para aprovação dessa lei? Exatamente essa resistência, ela foi proveniente fundamentalmente da Associação de Pesquisa dos Historiadores de História da Ciência, que reunia uma série de profissionais de diferentes áreas, química, física, matemática, enfim, e que se dedicavam à pesquisa e ao ensino dessas áreas. Então, de fato, houve uma resistência grande, não havia um posicionamento de uma resistência, de uma crítica definitiva, né? Mas de um posicionamento que propunha uma mudança no formato que aquele projeto tinha, né? E com isso, de fato, a coisa sofreu um grande atraso, porque não foi aprovado naquele momento, né? Aquilo passou por alterações na Câmara, né? Houve uma reformulação do projeto, e esse projeto foi então encaminhado para o Senado. E durante vários anos o projeto ficou, digamos, guardado, né? Sem que ele tivesse caminhado, tivesse sido colocado de novo em pauta. No ano passado, né, houve um esforço grande da ANPUL no intuito de colocar a questão de novo em pauta. E por incrível que pareça, né, quando no momento até se acreditava que havia uma dificuldade muito grande, né, para aprovação, levando em consideração o governo atual, né, e de fato o presidente Bolsonaro vetou, né, o projeto. Se a lei acabou sendo aprovada, foi graças à Câmara e ao Senado. Mas, enfim, finalmente, com alterações, né, essa lei foi aprovada, né, e agora, de fato, está instituído a profissão do historiador.
Essa, a gente pode perguntar, mas por que demorou tanto tempo, né? Por que tantas idas e vindas? Eu acho que é uma questão relevante para nós pensarmos e refletirmos sobre isso, né? Eu acho que, primeiro, existe uma ideia, né, no senso comum, que história é contar casos, é acessar o passado, né? Então, qualquer pessoa, com qualquer formação, ou mesmo sem nenhuma formação, se considera com capacidade, com condições, vamos dizer assim, de fazer o trabalho do historiador, né? E aí é importante a gente discutir um pouco o que é esse trabalho, né? Porque é claro que o historiador ele não tem o monopólio do passado, né? O passado pode ser acessado de diferentes maneiras, por diferentes grupos sociais, seja através da literatura, né? Seja através dos memorialistas, né? A memória é um campo importante, de uma forma importante, rica de acessar o passado, mas são formas de acessar o passado diferente daquela que os profissionais de história têm como meta, como ofício no seu trabalho, né? Acho também que a discussão, de um lado, é proveniente de outros setores da sociedade, que veem a história como um campo que todo mundo se encontra em condições de autodenominar historiador, mas também eu acho que algumas dificuldades da nosso próprio meio, do nosso próprio métier. Por quê? Porque, na verdade, eu acho que também essa própria identidade do historiador também ela ficou muito confusa durante muito tempo, né? Eu tive a oportunidade de trabalhar, e a professora Ariana Costa também, com a criação dos primeiros cursos de história, que eu estudei na Universidade do Distrito Federal, ao curso de história da Faculdade Nacional de Filosofia da Universidade do Brasil, né? Cursos que formavam os primeiros profissionais de história na década de 1930. Né? E nesses cursos criaram-se as licenciaturas, os bacharelados, né? Mas, de fato, o foco era a formação do professor, aquele professor que iria atuar na educação básica, né? E durante muitos anos, as graduações de história tiveram essencialmente esse perfil, né? Então, de fato, quando se pensava no profissional de história, se pensava no profissional de história aquele que era o professor de história, né? E não aquele que escrevia sobre história, aquele que elaborava artigos, livros, né? Pesquisas básicas no campo da história, né? Especialmente depois, nos anos 70, com a expansão da pós-graduação no Brasil e as décadas seguintes, cada vez mais os cursos de história e os bacharelados, especialmente, vão se dedicar a um investimento grande na área de pesquisa. Né, com a produção de teses relevantes, de novos temas, de novas abordagens. Né? E aí é que a gente tem uma discussão importante, que eu acho que, de certa maneira, ela ainda marca muito as graduações de história. Né? Eu trabalhei durante mais de 30 anos no curso de história da Universidade Federal do Rio de Janeiro, né? E, né, como professora nesse curso, tanto na graduação quanto na pós-graduação, no mestrado, doutoral, e depois no mestrado profissional de ensino de história, Prof. História, que a Unicamp, aliás, é uma das universidades engajadas nesse programa, né, há uma discussão muito grande de colocar a atividade da licenciatura, a formação do docente que vai atuar na educação básica numa posição secundarizada. Era como se todos os nossos alunos fossem seguir o bacharelado e todos fossem se direcionar para a pós-graduação, né? E fossem atuar ou em atividades de pesquisa, em centros de pesquisa, arquivos, etc.,
ou mesmo como professores universitários. Mas, na verdade, grande parte dos nossos alunos vão ser professores da educação básica. E, muitas vezes, nós não nos dedicamos, né, adequadamente para fazer com que esses alunos possam investir, né, de fato, se preocupar numa pesquisa, numa formação para atuarem como professor de educação básica. Então, eu acho que essa dificuldade, essa tensão entre bacharelado e licenciatura, entre ensino e pesquisa, né, e mesmo a própria colocação da área de ensino de história um pouco como primo pobre da nossa área, da nossa atividade, fez com que essa definição do que é, dessa identidade do que é o historiador, né, fosse muito secundarizada ou confusa, ou contraditória. Afinal de contas, o que é ser historiador? Né? Felizmente, eu acho que nos últimos anos, eu acho que o ensino de história tem ganhado uma importância grande, tem ganhado uma relevância. Né? A própria existência de um campo novo, né, que é a questão do saber escolar, né, como uma área de pesquisa dos cursos de licenciatura em história e de outras disciplinas também, né, tem colocado, de fato, que levado esse projeto, né, à frente, como definindo que os historiadores são aqueles que são formados em história, na graduação, no mestrado e no doutorado, ou apenas na graduação, seja na licenciatura, seja no bacharelado, né, ou mesmo aqueles que não fizeram a graduação em história, mas fizeram mestrado ou doutorado, ou mesmo de outras áreas, mas que fizeram cursos de pós-graduação, onde existe uma linha de pesquisa voltada para o ensino de história. Então, com isso, né, se conseguiu definir melhor. Eu não vou me alongar muito a isso, já falei bastante, eu acho que é importante a gente ouvir também as perguntas, e também quero ouvir a minha colega, a professora Ariana Costa, né, que certamente trará contribuições importantes, mas eu acho que o que garantiu, né, o que permitiu que, finalmente, a nossa profissão, a profissão do historiador, fosse constituída, legitimada, de um lado, é essa questão da própria resolução interna que a área conseguiu, incorporando tanto a atividade docente como a atividade de pesquisa mais estrito senso, né, na pesquisa com fonte primária, com arquivos, etc. Então, eu vou encerrar neste momento aqui para que a gente possa tornar essa noite, esse debate mais dinâmico e que vocês possam trazer novas questões. Obrigada, estou aqui à disposição para continuarmos o debate. Excelente, muito obrigado, professora Marieta. Agora a gente vai ouvir a professora Ariana Lima Costa. Ela possui graduação em História pela Universidade Federal do Rio Grande do Norte, mestrado em História pela Universidade Federal da Bahia e doutorado em História Social pela Universidade Federal do Rio de Janeiro. Atualmente, ela é professora da Universidade do Estado do Rio Grande do Norte e dedica-se ao projeto A Formação de Professores de História na UERN, no período que vai de 1967 a 2005. Então, professora, a gente agradece imensamente a sua presença aqui, em nome do Departamento de História da Unicamp, que é o meu departamento. Me sinto muito honrado de estar entre vocês. Agradecemos, então, imensamente a sua presença. Agora a gente quer te ouvir. Boa noite, todo mundo. Boa noite, Aldair. Obrigada pela apresentação. Só uma retificação, meu mestrado é pela UFPB.
E aí eu só estou retificando que eu amo a Paraíba, então não vou deixar a Paraíba passar no meu currículo. Mas, e também sou professora da UERN, né, aqui é estadual do Rio Grande do Norte. O nosso campus central é em Mossoró, eu sou professora do departamento do campus de Mossoró. E aí agradecer ao departamento, em nome do Aldair, mas eu tenho um prazer todo especial para fazer, obviamente, a comissão organizadora. Eu posso estar sendo injusta, e aí se tiver algum ex-aluno, alguma ex-aluna minha aqui passando por aqui, depois me corrija, mas é o primeiro evento organizado por discentes que eu participo, que eu fui convidada e que eu participo. Eu fui chamada o ano passado para participar da FEMÉ. Me senti extremamente honrada, porque eu fui para a FEMÉ no primeiro ano do meu curso de graduação, conheci o Babilônia Irmãos e por aí vai, mas por uma série de questões eu não pude ir, porque eu acho que eu já estava num outro evento, ia engatar um no outro, ia perder muita aula na graduação. E já fui chamada pelo CA do meu curso também, mas estava de férias, não pude participar. Então, se não me falha a memória, esse é o primeiro evento discente, organizado pelos discentes que eu participo, e para mim me honra muito, com a sensação de dever cumprido, de saber que meu nome é considerado uma pessoa que tem uma boa interlocução, então, é considerada pelos alunos e alunas do curso de História da Unicamp. Então, eu estou me sentindo muito, muito prestigiada. Obrigada à comissão. E mais ainda, porque eu não sei se vocês sabiam, se foi proposital ou se não foi, mas Marieta me chama de colega, mas tem uma relação aqui, né, que também nunca vai se desfazer. Eu fui orientanda de Marieta no doutorado na UFRJ, né? Minha tese foi sobre o curso de São Paulo, é uma tese da qual eu muito me orgulho, e ela só é, e assim, eu só me orgulho dela do jeito que ela é, do jeito que ela ficou. Veja, é uma pessoa falando bem do doutorado, da experiência do doutorado, e eu atribuo muito disso, muito dessa relação positiva que eu tenho com o meu doutorado, com a minha tese, à Marieta, né, que sempre me incentivou, sempre disse, não, você está muito tímida, vai mais nessa tese, seja mais ousada, seja mais corajosa, né, ficou me fustigando o tempo inteiro. E aí a gente continuou com essas parcerias já, eu defendi em 2018, mas de lá para cá a gente já tem trabalhado em vários projetos conjuntamente por causa desse tema, dessa afinidade, né, que a gente tem o interesse sobre os cursos de história no país, né, que se a gente for contar os cursos que têm continuidade, né, até os dias atuais, então a gente vai ter aí a USP em 34 e a UDF logo um semestre após, né, no início, sendo criada no início de 35, né. Mas então, depois dessas apresentações e agradecimentos e por aí vai, eu queria também dar um spoiler para vocês, né, e de que eu trago menos certezas, né, e trago um pouco mais de apostas e conjecturas, né, a respeito do tema da mesa, que é a profissionalização da gente, da nossa profissão, e os seus reflexos, né? Porque, enfim, a regulamentação, ela está aí fresquinha, né? Ela foi agosto, foi quase no dia do historiador, né? Ela foi ali 14, 15 de agosto, e aí a gente tem setembro, outubro, então a gente está completando aí 2 meses de regulamentação, né? Mas também porque, pessoalmente falando, eu acredito que a gente precisa pensar os reflexos da profissionalização estou sendo redundante, né? Da profissão de historiador, por três aspectos, sob três aspectos no mínimo, né? A gente precisa levar em consideração a trajetória da nossa formação, né? E o desenho, toda a legislação que embasa e os constrangimentos que regulam, que definem os nossos cursos de graduação, né, que são a instância que vai fornecer, né, que vai providenciar em maior número os profissionais que vão ser reconhecidos como historiadores, que são as pessoas portadoras dos diplomas de graduação em história, né? Então, a gente precisa pensar os reflexos por esse eixo. A gente precisa pensar os reflexos da profissionalização, evidentemente,
pela discussão da própria área, né, em termos epistemológicos, teórico-metodológicos, né? Afinal, a definição das atribuições das tarefas do historiador, elas vêm daquilo que a categoria, bem ou mal, né, consensualmente, conseguiu acordar para estar ali dentro do projeto de lei, que agora é lei, né? E terceiro, uma terceira via que a gente precisa levar em consideração para discutir os reflexos é a conjuntura do mercado de trabalho e da regulamentação das leis de trabalho que a gente tem, essa a configuração para a qual a gente caminha atualmente no país, né? E nos últimos anos, então, a cada vez mais uma configuração neoliberal, né? Mas que ela está sendo acentuada agora, mas que não é de agora, né? Ela aí a gente pode retomar ela minimamente aí, pelo menos até a década de 90, a partir dos governos FHC, quando começaram esse processo de desregulamentação das profissões, de também de cada vez menos ingerência, né, a desincumbência do Estado em relação aos cursos superiores. Então, é algo que já vinha ali, pelo menos, de 96, com a LDB, mas que se acelerou, infelizmente, aí com consequências nefastas para as condições de trabalho da classe trabalhadora brasileira aí nos últimos 2, 3, 4 anos, né? Então, eu acho que são esses três viéses que precisam ser levados em consideração. Eu acho que a gente não consegue dar conta deles aqui, né? Recomendo para vocês a leitura, duas leituras, né? Uma leitura de um texto da professora Keila Greenberg. A professora Keila Greenberg, em 2012, vejam só, né? Como a discussão, como Marieta colocou, a discussão não é nova, né? Em 2012, a professora Keila Greenberg publicou no site Ciência Hoje um texto chamado Historiadores para Quê? Né? E ela vinha comentando a configuração do mercado de trabalho dos profissionais de história nos Estados Unidos, falando que as vagas nos cursos superiores de história, para docência nos cursos superiores de história e na rede básica norte-americana, elas não estavam dando conta da demanda de profissionais formados. Então, que cada vez mais, então, você tinha o crescimento de um pessoal, um quadro, né, que não estava encontrando posição, né, no mercado de trabalho, isso em 2012. E recomendo também um outro texto que saiu este ano, né, na revista Tempo e Argumento, que é do professor Pedro Teles. É um texto, se vocês colocarem historiadores com CNPJ, vai aparecer, historiadores com CNPJ, Tempo e Argumento, Pedro Teles, que é exatamente essa discussão agora mais focada para a questão da flexibilização e a precarização das relações de trabalho no Brasil ultimamente, né? Então, como isso pressiona as discussões que a gente precisa fazer na graduação. E aí a graduação é, como eu digo, assim, muito jocosamente, a graduação é a minha cachaça, né? A graduação é aquilo do que eu gosto de falar, né? Então, vejam que, olha só, eu entendo que a gente não pode analisar o debate da regulamentação da profissão apenas pela proposição da lei, né? Bom, vamos retomar aquele argumento que eu estava falando no início. A maior parte dos profissionais e das profissionais que vão exercer a profissão vão ser aquelas pessoas portadoras do diploma, seja na graduação, seja de pós-graduação, né? Então, eu penso que a gente precisa levar em consideração a formação, e aí lembrando, então, que a formação dos profissionais de história no Brasil, ela não é ditada apenas pelo que a comunidade acha que precisa ser a profissão de historiador, né? A universidade brasileira, ela é regida por um conjunto de dispositivos legais que interferem na forma como a gente constrói as nossas carreiras também, né? Vou colocar um que eu nem vou abordar aqui na minha fala, que, por exemplo, é o ENAD, né? Hoje em dia, por exemplo,
para você ter cursos que sejam reconhecidos, cursos que possam continuar existindo, que contribuam para as notas de SUS e IES, né? Precisam passar, por exemplo, precisam que seus alunos prestem a prova do ENADE, além de uma série de outras avaliações, como estrutura física, titulação dos seus docentes, produtividade. E cada vez mais eu vejo, pipocando aqui e ali, exemplos de cursos de graduação que passam a considerar o formato do ENADE, o formato da avaliação do ENADE, como um formato de avaliação dentro das suas disciplinas, por exemplo. Né? Então, vejam aí como a gente tem uma interferência de uma outra instância, muito embora, naturalmente, a gente possa pensar que são profissionais de história que também estão elaborando essas provas do ENADE, né? Mas vamos pensar aí a relação que tem o Enem com o currículo do ensino médio, como possivelmente a relação que o ENADE tem com o ensino profissional, né, de história. Então, o perfil desse profissional já estaria sendo pautado por um mecanismo de regulação que é uma avaliação externa, uma avaliação institucional, né? E aí, por exemplo, só pegando em termos estatísticos, eu levantei aqui alguns números, muito embora eles possam estar um pouco defasados, porque eles são de 2017, mas o último censo do ensino superior completo que eu pude levantar foi o do ano de 2017, ele está disponível na página do INEP, é só colocar censo da educação superior no Brasil 2017, e aí ele vai dizer que, por exemplo, há 3 anos atrás, a gente tinha, entre cursos presenciais e EAD, 515 cursos de história no país. Desses 515 cursos de história no país, 452 são licenciaturas e 63 são bacharelados. E aí, já eu vou chegar no porquê que essa distinção é importante, tá certo? Mas vamos lá, 452 são licenciaturas e 63 são bacharelados. Eu só sei contar datas, meses, anos e séculos. Então, aí depois vocês me ajudam com a porcentagem que representa aí essa quantidade de bacharelados dentro do universo total, né? Em termos de licenciaturas, por exemplo, a gente tem um equilíbrio aí. São 230 licenciaturas em instituições públicas contra 222 licenciaturas em instituições privadas. Em termos de bacharelado, a discrepância é um pouco maior. São 51 bacharelados em instituições públicas e 12 bacharelados em instituições privadas. Agora, vamos lá, estou perto de acabar com os números, né? Mas vejam só, em números absolutos, a quantidade de matriculados, de alunos matriculados em cursos de graduação em História, em 2017, foram 97.831 alunos, né? Sendo que um pouco mais de 90 mil nas licenciaturas e um pouco mais de 7 mil nos bacharelados, né? E, por fim, olhem a diferença. Alguma coisa está acontecendo no meio do caminho. Porque se eu tinha, né, 97.831 alunos matriculados, eu tinha quase 14 mil concluintes em 2017, né? 12.859 alunos concluintes na licenciatura e aí mil e uns pouquinhos quebrados de concluintes no bacharelado. Então, a gente tem aí uma discrepância enorme entre quem se matricula, né, e quem conclui. De toda forma, os números, né, revelam que a maior parte das pessoas que estão se profissionalizando na área de história hoje, elas estão saindo de cursos de licenciatura, né? E uma menor parte de cursos de bacharelado. E talvez uma das dificuldades que a gente tenha tido para o processo de regulamentação da nossa profissão tenha sido justamente o fato de que o exercício do magistério ele já estava coberto pela LDB. Né, que exigia um diploma de licenciatura para a gente ser professores. Então, exatamente um dos argumentos que nos era colocado era que, para as outras atividades, a gente não podia restringir que outras pessoas a exercessem, né, a de fazer consultorias, a de trabalhar em arquivos, de trabalhar em museus. Então, a gente não podia criar essa reserva de mercado, porque você tinha outros profissionais que podiam exercer aquele ofício. Arqueólogos, antropólogos, arquivistas, biblioteconomistas, né?
E, além disso, há também toda uma trajetória, todo um histórico de desregulamentação das profissões. A profissão de jornalista foi desregulamentada, a profissão de sociólogo foi desregulamentada. E aí, então, a gente precisa reconhecer a intensa articulação política, né, e a leitura do momento que a ANPUL teve, né, as diretorias anteriores e essa diretoria também, que essas equipes tiveram para conseguir fazer com que esse projeto passasse, né? E aí, vejam só, querendo trazer, né? E aí eu já estou caminhando para o fim, porque a gente combinou de tentar deixar as falas um pouco mais curtas para tentar dinamizar o debate, né? Mas vamos lá, vamos pensar então em quais são os elementos que regulamentaram, que ditaram então o perfil da maior parte dessa galera que está saindo dos cursos de graduação, né? Então, vamos lá, a gente tem tanto a instância federal, né, o MEC, o Conselho Federal de Educação, as câmaras superiores e por aí vai, e para aquelas instituições que são estaduais, seus respectivos conselhos estaduais de educação, que também não podem fugir muito das diretrizes do MEC, né? Então, a gente precisa levar em consideração, então, tanto a própria configuração da comunidade, então, vista, então, como esse corpus acadêmico, né, esse grupo de pessoas que estão, ao longo do tempo, desde a década de 30, construindo a sua própria identidade profissional através das relações acadêmicas que elas estabelecem entre si e através do seu próprio métier, com um diálogo direto com a instância que regula a existência desses próprios cursos, né? Que muitas das vezes é o governo federal. Então, vejam só, desde 1934 até 1962, a gente pode dizer que a gente não tem, em geral, regulamentação sobre os cursos, né? Inclusive, dá para dizer também que muitas vezes a gente não tem nem. E aí eu precisaria retomar as leituras em história da educação para datar especificamente a partir de quando é que se exige um diploma de licenciatura para a gente exercer o magistério. Porque eu encontro palestras de professores reclamando, ainda na década de 40, que você tem pessoas sem diploma ocupando o espaço de pessoas que estão se formando das faculdades de filosofia e das faculdades de educação, né? A partir de 1962, então, é que a gente tem o estabelecimento de um currículo mínimo. Você tem uma LDB que estabelece ali, que unifica o sistema universitário, prescreve os objetivos federais para o sistema universitário e que estabelece, então, para todos os cursos, de norte a sul do país, o que que deveria ser o perfil desse profissional de história, né? Então, todos eles deviam ter as disciplinas de introdução ao estudo da história, depois começando por história antiga, passando por toda aquela cronologia e tudo mais, né? Alguns resquícios disso ainda permanecem nos nossos cursos. É só em 1996, então, depois da abertura democrática, depois da promulgação da Constituição em 88, que você tem a LDB, que é a Lei de Diretrizes e Bases 9394, que vai dizer o seguinte: olha, a partir de agora as universidades elas têm autonomia para elaborarem seus próprios projetos pedagógicos. Então vejam que é muito recente também a retomada que a gente tem. Muito embora ela não tivesse dormente, a discussão sobre o perfil do profissional de história não esteve dormente. Ela, inclusive, foi quem motivou a criação da ANPU, não é, Marieta? Os primeiros anais dos simpósios universitários de história, dos professores universitários de história da ANPU, é justamente um debate entre os professores sobre como deveriam ser os cursos de graduação. Então, a gente pode dizer que era uma discussão que não estava dormente, mas o poder de trazer as nossas concepções, né, as nossas preocupações para o formato de currículo que a gente pretendia, transformar isso em modelos de avaliação, como é que esses alunos iam progredir no curso, que tipo de trabalhos precisavam ser produzidos ao final. Isso aí a gente tem a liberdade de ditar esses elementos, a gente tem efetivamente a partir
de 96, né? Então, em 96, a LDB, ela dá essa liberdade para a gente, e nos anos 2000, que é a confluência da discussão sobre as diretrizes curriculares nacionais de história, e que eu não queria dizer acirramento, mas você tem uma ênfase maior das diretorias da AMPU no projeto de regulamentação de história, né? A gente tem vários, tem esse de 1968 que a Marieta colocou, e nos anos 2000, então, a gente tem vários. Em 1999, você tem um do Paulo Paim, que foi a pensar, depois a Marieta me corrige se eu estiver errada. Em 2000, esse do Paulo Paim foi a pensado, né, por um outro deputado, Wilson alguma coisa, eu agora não estou me recordando o nome completo do professor. Então, ao mesmo tempo, a AMPU estava disputando, né, o perfil desse profissional, seja através do projeto de regulamentação, seja através da discussão das diretrizes curriculares nacionais. Para quem não sabe, e aí me desculpem se eu pareço arrogante, mas eu vou retomar o que são as DCN. Né? As DCN, então a gente tem, olha, a LDB, que é a lei maior, que regulamenta, que organiza o sistema educacional brasileiro. E para definir, né, o caráter dos cursos de graduação, a gente não tem mais um currículo mínimo que vai dizer quais são as disciplinas que a gente precisa cumprir. Mas a gente tem algumas diretrizes, né? E em 2001 e 2002, a AMPU estava numa disputa junto ao MEC, ela compôs a composição com o MEC para produzir uma diretriz curricular nacional para os nossos cursos, dizendo que o perfil desse profissional devia ser de um profissional integral. Ou seja, não havia distinção no documento original da AMPU nas tarefas que o historiador devia fazer. O historiador englobava a pessoa que pesquisava, a pessoa que ensinava, né? Englobava a pessoa que trabalhava em museus, em arquivos, enfim, as pessoas que precisavam organizar e interpretar a experiência dos seres humanos no tempo, né? Na face desta terra. Só que o que, que aconteceu? O MEC, ele aprovou as DCN, no entanto, ele fez uma ressalva, né? A ressalva que ele fez é de que a formação dos licenciados e das licenciadas, ela seria estipulada por uma regulamentação diferente, as diretrizes para a formação de professores de educação básica. Enfim, a AMPU emitiu uma série de notas de repúdio, dizendo que aquilo não tinha sido a proposição dela, mas, enfim, perdemos essa batalha, né? E aí, em 2002, o MEC promulgou as diretrizes curriculares nacionais para a formação de professores de educação básica, que foi atualizada em dezembro do ano passado, né? Então, vocês, alunos de graduação, alunos e alunas de graduação, a gente que já está no transcorrer do curso, né? A gente não vai ser tão impactado assim, mas a gente está com prazo para reconfigurar, então, a maior parte dos cursos de graduação desse país, né? De cabeça aqui, vou chutar 80%, depois eu tenho que retomar aqui os meus números absolutos. E aí digitem no Google o que chama de BNC Formação, né? É a BNC CNSCP de 20 de dezembro de 2019. Vejam só, as licenciaturas em história, as licenciaturas em geral, elas agora vão produzir profissionais em cursos que estão divididos em três grupos, né? Um primeiro grupo de 800 horas, que é aquela formação pedagógica, vou encerrar, Maria, que é aquela formação pedagógica daquelas disciplinas que a gente costumeiramente já vê, né? De psicologia da aprendizagem, de história da educação e por aí vai. Outras 800 horas divididas em estágio e prática, sendo que essa carga horária ela agora precisará ser cumprida a partir do primeiro ano do curso, em escolas da rede básica, né? E as restantes 1.600 horas, que serão as disciplinas dos componentes curriculares específicos, que começarão a partir do segundo ano. Então, se a gente seguir a BNC, a gente vai estar vendo história a partir, componentes de história a partir do segundo ano do curso, né? Serão incluídos componentes como língua portuguesa, matemática, estatística e por aí vai, né? Então, vejamos que a gente está caminhando aí
por uma formação, por uma reformulação significativa no perfil de profissional que os cursos de graduação estarão formando, né? Além disso tudo, né, a gente precisa levar em consideração esse, me perdoem, mas esse maldito ano de 2020, né, que botou a gente de pernas para o ar e que agora, inclusive, impactou o próprio exercício docente, né, que está cada vez mais se aproximando também do exercício de, por exemplo, uma história pública, né, e que é para onde, e aí são as minhas apostas, né, concordando com o livro, com o texto do professor Pedro Teles, né, que é para onde a regulamentação do profissional de história aponta, né, e que para onde provavelmente os nossos cursos de bacharelado e de licenciatura precisarão apontar, né, como é que a gente incorpora essas demandas de divulgação científica, de comunicação com a sociedade, a pressão que a sociedade vem fazendo sobre a nossa área, como é que a gente incorpora isso nessa massa de cursos de graduação que estão, que são um pouco mais, tem uma inércia maior, né, para incorporarem modificações, né? Resumo da ópera, gente, eu queria mostrar para vocês, é óbvio que a gente continua o debate aqui, mais especificamente sobre a regulamentação da profissão e por aí vai, né? Mas eu queria, os reflexos que eu queria mostrar para vocês é que, assim, o buraco é muito mais embaixo, né? O buraco está lá na camada pré-sal da situação, né? Porque a gente precisa levar em consideração justamente a uberização dos nossos trabalhos, né? As garras que as avaliações externas, que os organismos internacionais, eles lançam sobre os nossos cursos de graduação, que muitas vezes a gente tem poucas ferramentas para resistir, né? E aí, como é que a comunidade ela vai definir quais são as estratégias que a gente vai adotar, né, para garantir, então, o pleno exercício da nossa profissão, agora resguardados pela lei, né? Então, é isso. E vamos para as perguntas e para a troca de ideias. Obrigada a todo mundo mais uma vez. Muito obrigado, Ariana. Muito obrigado. Antes de passar para as perguntas, eu vou resumir uma parte delas, começando pela uma questão muito interessante que é colocada por uma das nossas alunas da graduação, que é a questão da Bruna Perrotti. Ela faz um balanço sobre a penetração dos debates da área de história no contexto digital, pensando, por exemplo, youtubers, influencers, etc. Eu acrescentaria um pouco aqui, na mesma questão, o papel que best-sellers produzidos por jornalistas a partir de temas da história, né, que também vão ser popularizados nesses espaços digitais, nessas redes sociais, etc. De que forma tudo isso, ao mesmo tempo, cria uma pressão sobre a nossa profissão, né, sobre a legitimidade do estatuto do nosso trabalho, e, por outro lado, como é que, nesse contexto de pressão sobre a nossa área, essa regulamentação pode ser uma ferramenta para defendermos a relevância do nosso trabalho. Então, essa era uma questão interessante que eu acabei sintetizando e acrescentando alguns pontos, mas é uma pergunta bastante interessante, né, que resume um pouco a ansiedade dos nossos alunos diante desse cenário. Então, era uma questão que eu queria trazer inicialmente para a gente discutir. Quer começar, Marieta? Teu microfone está desligado. Ele tem que desligar. Oi. Ah, tá bom. Olha, eu acho que essa pergunta, ela é super importante. Eu concordo, quer dizer, com a Ariana, no ponto de vista, quer dizer, que não dá para a gente acreditar que a regulamentação da nossa profissão resolveu todos os problemas. Não resolveu, não. E mesmo até como isso vai se dar daqui para frente, porque foi aprovada uma lei, mas o próprio processo de como é que você regulamenta posteriormente, como é que você
cria as instâncias onde vai definir, né, a Lara, como tem os vários conselhos regionais disso, conselho regional daquilo, no caso dessa lei dos historiadores não foi definido isso, né? Então tem ainda um longo caminho para ser percorrido, mas eu acho que então, temos muita coisa ainda para discutir. Mas ainda assim, eu acho que traz um benefício. Primeiro, porque acho que a gente vive um processo de desregulamentação de tudo, né? Vivemos um momento também em que grandes mudanças no processo educacional brasileiro está em curso. Não só a reforma do ensino médio, não só a implantação da BNCC na educação no ensino fundamental e no ensino médio, né? Enfim, tem vários elementos, várias transformações em cursos. E aí eu acho que tem uma questão que eu vejo que a universidade e as nossas licenciaturas não se preocupam e não acompanham com essas mudanças que estão em curso. Dizendo que são mudanças de legislação, são mudanças de regulamentação de leis relacionadas com a questão da educação. Mas a questão que foi colocada aqui é muito maior, né? Eu acho que ela passa ao largo dessa questão da profissionalização, né? Quando você tem já uma expansão enorme das redes sociais, uma expansão imensa né, de novos atores que estão atuando no mercado digital, vamos dizer assim, através né, dessas várias ferramentas e dessas várias modalidades de acesso, né, eu acho que as nossas graduações precisam, de fato, se atualizar, se modificar. Eu acho que muitas vezes, eu sempre fui uma pessoa, ao longo da minha longa carreira como professora, extremamente conteudista, que achar que os alunos tinham que aprender não sei quantas mil coisas, ler não sei quantos mil livros. Não que eu acho que as pessoas não tenham que se formar, mas hoje acontece uma questão que existe, que é a internet. E que muitos conteúdos que nós sempre acreditamos que a gente tinha que controlar, hoje facilmente a gente acessa a internet. Agora, a internet tem uma infinidade de coisas de todo tipo e de toda qualidade. Existe uma oferta de informação enorme. Agora, informação não é conhecimento. Né? Qual é a questão que eu acho muito importante que a nossa aluna ou participante nos colocou? Quer dizer, como nós, professores que estamos atuando nas graduações, ou mesmo na pós-graduação, nas graduações, nos defrontamos com esses desafios que estão na mesa? Né? Como é que a gente aprende a escrever para o grande público? Eu, além de ser professora da UFRJ, trabalho também na Fundação Getúlio Vargas, dirijo uma editora, está entendendo? Onde eu imploro, desejo que as pessoas escrevam textos que possam ser compreendidos, ter um público mais amplo. Mas nós temos uma enorme dificuldade de fazer esse trabalho. Na verdade, na maioria das vezes, nós ficamos com as nossas monografias, com as nossas teses, com as nossas dissertações, produzindo um conhecimento muito focado, né, num público estritamente acadêmico. Né? Em contrapartida, você tem outros grupos sociais que estão atuando, né, seja na mídia impressa, através das publicações, com vários jornalistas, e até tem muitos jornalistas que escrevem livros bastante interessantes e baseados em pesquisas bastante até consistentes. Né? Existem jornalistas de vários tipos
com produções também muito diferenciadas. Mas, de qualquer forma, eles é que são capazes, é que têm sido capazes de escrever e de falar com o grande público. Né? Eu acho que agora talvez a pandemia, né, e esse isolamento que nós estamos submetidos, esteja nos forçando, né, nós, eu digo, a comunidade acadêmica, os professores, né, e mesmo vocês, os jovens que estão nas graduações e que têm muito mais habilidade com o mundo digital, com as redes sociais, do que pessoas da minha geração, né, de como vamos enfrentar esse desafio de escrever, de falar, de publicar para o grande público através das redes sociais. Essa, eu acho, que é uma questão crucial, está entendendo? Para as graduações de história hoje. E eu acho que as graduações de história hoje estão muito pouco preparadas para isso. Né? Esse desafio, por pior que seja o ensino remoto, por pior que seja nós estarmos trancados em casa, nós estamos sendo obrigados a aprender a lidar com as ferramentas digitais. Eu, então, sou velhinha, está entendendo? Mais do que vocês, meus colegas aqui de mesa, eu nem sabia como é que fazia, como é que acessava o Zoom, o StreamYard, Cada dia você tem uma ferramenta diferente para você participar de uma live diferente. Né? Por outro lado, a gente está vendo muitos nossos colegas procurando escrever textos e artigos para disputar o mercado digital. Né? Porque hoje nós temos uma guerra cultural, uma guerra ideológica, né? Onde uma série de narrativas são desenvolvidas e colocadas na internet no intuito de veicular determinadas narrativas, e que, narrativas que são negacionistas e antidemocráticas. Então, a questão da profissionalização, da legislação, ela é importante, mas ela não garante muita coisa. Né? Não. E não garante, principalmente, quem é que vai ganhar essa parada. Né? Que narrativas vão ser dominantes nesse cenário de conflito ideológico político que nós estamos vivendo. Então, eu conclamo os jovens licenciandos, bacharelandos, do curso da Unicamp, mas não só, né, de todos os nossos alunos dos diferentes cursos que estão aí, né, que se preparem para isso, para enfrentar isso. Porque nós podemos colaborar com a nossa experiência, com o nosso conhecimento, mas é fundamental. Né? E aí, dentro desse quadro, além de estar na internet, de escrever, de fazer podcast, de fazer várias iniciativas, né, que veiculem narrativas consistentes. Né? E aí, qual a importância da história, do conhecimento histórico? Porque a história, por mais que a gente possa lançar a mão de todas essas novidades, existem algumas questões de base do nosso campo de conhecimento, que é o método de investigação histórica. Então, eu acho que no momento em que, tá, nós temos problemas relacionados com negacionismo, com a confrontação de pontos de vista, o método de investigação histórica pode trazer informações, contribuições interessantes, né, da verificação das informações. Hoje é muito importante que os nossos jovens professores, que os nossos alunos se preocupem com as ferramentas que permitam a verificação das informações que estão na internet e que nos permitam distinguir a diferença entre informação
e conhecimento, porque informação tem muito, mas conhecimento consistente, verificável, é muito mais difícil de ser encontrado. E é preciso saber como fazer isso. Passo adiante. Maria, Marieta, eu acho que uma proposta interessante seria a gente pautar, talvez, o letramento digital como parte do ensino de história. Ter um letramento digital específico para a área de história, né, onde a narrativa é muito importante, a combinação de elementos audiovisuais, linha do tempo, etc., mas uma educação para esses recursos, né, para as potencialidades desses recursos, tanto do ponto de vista da condução, do manejo dessas ferramentas, né, mas também da própria discussão sobre uma teoria que auxiliasse os alunos a pensar criticamente e tanto as distorções que podem acontecer, mas também as potencialidades dessas ferramentas. Claro, né? Claro. Posso dar uma palavrinha? Agora é você, Aliana, desculpa. Às vezes pode parecer um balde de água fria, mas a regulamentação... Na época da aprovação da regulamentação da profissão, eu vi muitos comentários em redes sociais falando que agora não vai ter mais gente escrevendo livro ruim de história e por aí vai. Não é nada disso, né? A gente não tem como censurar, né, a publicação de livros de história por outras pessoas. A regulamentação da profissão, ela não diz que só historiadores podem escrever livros de história. Então, mesmo se aplica a produções de conteúdos para canais na internet, né, no YouTube, por aí vai. Né? A gente não tem como interferir, né, sobre quem está produzindo esses canais e por aí vai. A tarefa me parece muito mais difícil. E me parece que o caminho é o que o professor Aldair está colocando, né? A tarefa me parece ser disputar essas narrativas, né? A partir da nossa própria comunidade. E a gente está... A nossa formação ser cada vez mais sólida para a gente conseguir lidar, né, com as múltiplas demandas que têm aparecido para nós hoje em dia, né? E que tem, por exemplo, se transformado nas diversas linguagens através das quais a gente está precisando se comunicar atualmente, né? Então, que os nossos graduandos e graduandas saibam responder cada vez melhor para que serve a história, né? Para que serve lermos o tempo ao nosso redor, né? E encontrar, né, as melhores estratégias para a gente fazer isso na sala de aula, através de um canal do YouTube, através de uma aula híbrida ou de uma aula completamente remota, né? Através de um enredo de escola de samba, que essas coisas já acontecem. Se vocês forem ver, por exemplo, os créditos, as fichas técnicas dos desfiles de escola de samba, existem profissionais de história trabalhando junto ali nas equipes e tudo mais, né? Então, assim, não, o caminho não é fácil. A regulamentação, ela não diz que apenas nós agora vamos poder produzir vídeos de história. Apenas nós agora vamos poder escrever livros de história. Não, ela diz que a gente vai precisar ser ainda mais qualificados, né? Para a gente poder lidar com essa imensidão de narrativas que estão pipocando e circulando com muito mais facilidade na nossa sociedade e para qual a gente precisa estar preparado para responder, né? Para saber lê-las justamente, né? E fazer a análise crítica delas. Então, era só isso. Excelente. A próxima pergunta é da Jéssica Vasconcelos. Ela pergunta se a regulamentação será diferente para licenciandos e bacharelados. Não. Os licenciados, eles já são regulamentados. O magistério em história. Por isso que eu digo que a regulamentação, a gente fica feliz por causa da conquista da batalha política, né? Da regulamentação da profissão. Mas, em termos práticos, a gente precisa modular aí exatamente as diferenças que ela traz, né? Porque o exercício do magistério, ele já é regulamentado, né? Ele já é regulamentado pela LDB. E esse, inclusive, era um dos argumentos que colocavam, que era utilizado para não necessidade da regulamentação da profissão em geral, né? Porque dizia que a gente já tinha assegurado, na nossa área de formação, o predomínio das pessoas formadas em história. Então, a profissão vai ser a mesma,
E aí, dentro dessa regulamentação, os mestres e as mestras, a gente já é regulamentado pela LDB. Marieta, você quer falar alguma coisa? Não, é isso mesmo. Já explicou, quer dizer, para ser professor, em princípio, você tem que ter licenciatura. Né? É, licenciatura. Agora, nem sempre isso acontece. Né? Existe um grande número de pessoas espalhadas por esse Brasil que dão aula de história e que não são licenciados em história. A próxima questão seria justamente essa, a pergunta do Antônio Maximiliano Torquato. Ele comenta que há mais pessoas de outras áreas das ciências humanas dando aula de história, tendo em vista que muito disso acontece até hoje. E aí ele coloca: vocês acham que a regulamentação da nossa profissão pode causar algum impacto nesse fenômeno? Eu acho que o fato de existir uma regulamentação ajuda, está entendendo? Agora, não existe, porque eu acho que tem lugares que você não tem professores, está entendendo? Licenciados em história. Nesse interior do Brasil, onde há uma carência mais por pessoas com formações específicas. Agora, eu acho que ao longo do tempo isso pode ser melhorado. Mas às vezes me dá um pouco a sensação, sabe? Pode ser que seja uma coisa meio triste, mas é como se a nossa profissionalização, a nossa lei de profissionalização, como se ela tivesse chegado um pouco tarde. Ah, eu estava pensando nisso, meu tarde. Um pouco tarde nesse sentido. Claro que nós vamos poder fazer concurso para trabalhar num lugar e ter lá um concurso para ser historiador, ou vai haver uma pressão maior ou um estímulo maior para que nas escolas quem dê aula de história seja formado em história. Tá entendendo? Mas eu acho que hoje, no mundo da internet, tá entendendo? Onde as narrativas estão aí e as pessoas... E efetivamente, não há a profissionalização, não vai impedir que se escrevam livros de história ou que se façam blogs, ou que se façam vídeos, ou que se façam podcasts, veiculando narrativas sobre determinados eventos, determinados personagens, determinadas interpretações. Mas a gente tem que estar preparado para isso. A gente precisa ter os conteúdos e eu acho que a gente precisa ter isso que você falou, Aldair, um letramento digital. As graduações de história deviam criar uma disciplina, tá entendendo? Para ensinar a escrever. E essa eu acho que é uma questão crucial para, de uma maneira, que você possa se comunicar mais facilmente com o grande público. Mas não só escrever, mas usar todas essas ferramentas digitais que estão aí. É claro que os jovens, muitas vezes, aprendem isso com uma naturalidade muito grande. Né? Muito maior do que nós, principalmente as pessoas da minha geração. Mas, de toda forma, eu acho que poderia haver um estímulo maior nesse sentido. Já pensou você ter uma cadeira numa licenciatura em que você, ao invés de você fazer só uma monografia de texto, você também incorporasse vídeos, podcasts? Como é que você veicularia determinados conteúdos para falar com o grande público? Eu acho que é um tremendo desafio e acho que é extremamente interessante. A Unicamp faz uma coisa que é super legal, que é a Olimpíada de História, que é uma coisa de você falar com um público enorme de jovens estudantes, professores, né? E, enfim, eu acho que a gente tem um mundo de desafios para os jovens seguirem em frente e enfrentarem essa batalha. Posso fazer um complemento também, Aldair? Claro, claro. A gente vê que a regulamentação não é a panaceia, infelizmente. Maximiliane é quem nos assiste. Por exemplo, pessoas de outras áreas das ciências humanas dando aula de história.
para vocês verem assim, por que, que eu quis trazer essa série de outros fatores que impactam as áreas que a gente ocupa. A BNCC do ensino médio, por exemplo, ela prevê a reorganização das áreas em percursos formativos ou itinerários formativos, que não estão mais organizados por disciplinas, mas estão organizados justamente por grandes áreas. Então, por exemplo, essa nossa atuação múltipla, ela vai incidir, especialmente para a geração de vocês, né? A regulamentação não vai proteger a gente disso, né? De ter que dar aula de ciências humanas e suas tecnologias no ensino médio, né? Então, é uma série de fatores que a gente precisa ir cruzando, né? Sobre, para a gente refletir sobre como é que a gente ocupa esse mercado de trabalho. Muito bem. A gente, além da Olimpíada, na nossa graduação em História, a gente tem tido algumas iniciativas dos próprios alunos. Como vocês veem, eles são muito ativos, eles estão organizando essa semana, mas a gente começa a ter uma inquietação muito difusa dos alunos. Eles querem disputar o espaço digital, né? E a gente tem tido algumas iniciativas interessantes. Uma delas é o podcast Conta Essa História, de um grupo de graduandos do nosso curso. A professora Josiane deu algumas disciplinas eletivas voltadas para a produção de podcast, numa abordagem bastante interessante, interdisciplinar. Mas essas iniciativas, elas ainda não são curriculares, elas ainda não estão no tronco comum. Mas os graduandos estão sentindo uma certa defasagem na grade em relação a essas questões. Alguns deles, inclusive, comentam isso no espaço de debate. A gente está se aproximando do final. Eu gostaria de reforçar mais uma vez a importância de quem está assistindo se inscrever formalmente no evento e também depois assinar a lista de presença agora aqui no final. Vou ver se ainda dá tempo da gente fazer mais alguma questão. O pessoal tem comentado bastante sobre a relevância dos temas que estão aqui sendo discutidos, eles se sentem muito contemplados, estão dando os parabéns aos membros da mesa, as duas professoras que estão trazendo pontos muito interessantes, como vocês podem acompanhar aqui na barra inferior. Dão exemplos de algumas iniciativas que distorcem muito o nosso campo. Acho que isso foi bastante comentado aqui ao longo das discussões, mas eu acho que a gente vai caminhando para o final e algumas coisas vão ficando bastante claras. Uma delas, eu acho que a regulamentação, ela não é uma panaceia, ela é uma grande conquista política para a defesa da relevância do que nós fazemos, né? Eu acho que nesse sentido foi um ganho muito importante, mas uma série de questões que estão colocadas aqui, elas não vão ser resolvidas pela regulamentação, né? Ela vai ter um impacto significativo, mas a gente tem outros fatores pesando, como a BNCC, e agora a gente começa a ter o impacto da BNCC no âmbito dos estados, né? No caso de São Paulo, agora a gente tem um currículo paulista para o ensino médio, novo currículo paulista do ensino médio, que está incorporando a BNCC no âmbito estadual, que coloca uma série de questões novas para pensarmos as nossas licenciaturas, que vão além da questão da flexibilização, né? Bom, mais uma vez, eu gostaria de agradecer as professoras por terem aceitado o convite da comissão. Estou muito satisfeito de estar aqui. Parabenizar mais uma vez a comissão organizadora, a iniciativa, né, dos nossos alunos de graduação, e manter essa pauta do ensino de história ativa, mesmo nesse contexto pandêmico, né, de muitas dificuldades. Eles próprios, né, estão enfrentando muitos desafios. Então, eu acho que é uma iniciativa que merece todo o nosso aplauso, né? Estão mesmo de parabéns. É um esforço grande organizar o evento, compuseram mesas incríveis. Então, eu registro aqui a minha admiração e agradeço o convite para mediá-la. Acho que eu passo agora a palavra para a Marieta, em seguida para a Ariana.
Bom, já encerrando, eu também queria agradecer muito a presença, a possibilidade de participação aqui, especialmente de ser convidada, como a Ariana já falou, por esse coletivo de alunos de graduação. Eu acho que realmente o protagonismo de vocês nesse momento é fundamental, né? Porque o futuro está com vocês. Nunca eu acho que um corte geracional foi tão importante como agora, né? Eu acho que vocês têm esse desafio, né, de continuar levando o ensino de história, a pesquisa histórica, numa linguagem, neste mundo digital, nesse mundo novo que se está descortinando, em prol de valores democráticos, de valores de igualdade, de valores antirracistas, né? Então, eu acho que vocês têm um caminho grande para percorrer e disputar esse mundo digital, né? Quem sabe nós vamos ter professores, alunos de história como grandes youtubers, né? Veiculando conhecimento histórico para o grande público. Eu termino por aqui e eu vou pedir desculpas, professor Aldair, né, a professora Ariana e os organizadores. Queria parabenizar os organizadores dessa mesa de hoje, da Semana de História, e eu vou ter que sair. Eu tenho uma outra live daqui a pouco, tá? Eu vou ligar a câmera, tá? Muito obrigada. Tchau, tchau. Tchau. Obrigada. Pessoal, boa noite, todo mundo, todo mundo. Mais uma vez, registrar a minha satisfação em estar aqui, né? Eu sinto que eu estou cumprindo com o objetivo para o que o serviço público me formou e como funcionária pública hoje que eu sou, né? Então é isso, eu estou me vendo no FEME, e aí para mim o círculo se completou, né, agora, de estar compartilhando alguma coisa do que eu sei com as novas gerações, né, então agradecer a iniciativa de terem me convidado, desejar um maravilhoso evento para vocês, continuidade do evento, né, não só nesta edição, mas nas próximas. Agradecer ao professor Aldair pela mediação, pelo acolhimento caloroso que a gente teve aqui, bastante gentil, bastante elegante, uhum, né? E uhum, espero que, então, que esse ciclo que eu completei, né, daqui a pouco a gente complete, que vocês se somem, então, a gente na linha de frente de qualquer instância da profissão de historiador e de historiadora que a gente esteja exercendo, né? Mas que a gente se reconheça, que a gente estabeleça esses laços dentro da comunidade como profissionais e que a gente continue acreditando e batalhando, então, por uma história sempre viva, né? Um beijo em todo mundo. Obrigada, Ariane. E agora, a próxima mesa vai acontecer na quarta-feira, dia 21, às 14 horas. Ela intitula-se Impactos do Ensino Remoto nos Estudantes e nos Professores da Rede Pública. Muito obrigado, boa noite, se cuidem.